little bit nervous. Bom, agora são quase meio-dia. Eu acordei hoje 6 horas da manhã. Aqui onde eu moro tá feriado, então eu não tive aula hoje. E aí, teve hoje 6:30 da manhã, teve a live que o Stray Kids fez, que foi tipo uns 2 minutos. E aí depois, 7:50, começou o Kingdom e eu acho que acabou tipo umas 10 horas. Foi bem demorado, porque teve performance de todos os grupos, tava falando os resultados da votação global que teve. Então, eu tô bem nervosa, porque o Stray Kids ficou entre primeiro, segundo ou sexto lugar. Eu acredito que eles tenham ganhado. Espero que eles tenham ganhado. Vou saber semana que vem, quando sair o segundo episódio do Kingdom. Mas é isso. Hoje de manhã eu fiquei só por conta do Kingdom. E como eu não tenho nada pra fazer hoje, eu tenho prova, mas eu não sei se eu vou fazer hoje, já que é feriado e tal. Então, hoje eu tenho a tarde inteira livre e eu tava vendo a performance agora que saiu. E é isso, tô muito orgulhosa deles. Muito contato com quem quer ser.